Inscrições antigas do Velho Reino. Hmm.
Que idiota resolveu acampar aqui? Melhor dar uma olhada.
inscrições antigas do Velho Reino. Traje grego? Acorde. Acorde. Ah, que sorte, você tá bem. Aqui, levante. Droga, achei que havia deitado em cima. Em cima do quê?
O que houve? Minhas anotações. Sou um geógrafo. Cortésius, muito prazer. Parece que fomos atacados. Eles esvaziaram meus bolsos e levaram minhas anotações. Melhor olhar a sua bolsa. Você também. Eu não devia mesmo ter viajado sozinho para o deserto. Vou achar aqueles ladrões. É bom rezarem para todos os deuses deles se fizeram algo com meu livro. Temos sorte de estarmos vivos. Se lembra de algo? Lembrar? Levei uma pancada na cabeça. Só sei que eu vi um cavalo galopando. Podem ter rastros. Fique aqui. Rastros? Acho bem duvidoso. Aquele livro é a minha obra. Anos e anos de trabalho. Sem ele, estou perdido. Esses rastros são recentes e vão para o sul. Se eu tiver sorte, a areia não cobriu tudo ainda. Os ladrões fugiram para aquelas ruínas. O que está fazendo, garoto? É perigoso ficar aqui. Só estou procurando coisas para Antar. O que está fazendo aqui? Sou um Medjay. Estou atrás de ladrões que seguiram nessa direção. Viu alguém? Ah, não. Nada. Está aqui sozinho? Não. Digo sim, estou. O menino está escondendo algo. Cavar eu posso, né? Alguém escavou essa passagem. É pequena demais para eu passar. Deve ter outra entrada. Lugar estranho para uma criança brincar, não? Ah, como? Como assim? Estou procurando coisas roubadas. Acho que você pode me ajudar. Eu não sei do que você está falando. Minha pequena, não se preocupe. Eu vim ajudar. Escondemos na pirâmide de Miquerinos. Desculpe, fizemos isso pela Antar. Sei que a Antar deve ser uma boa amiga, mas Gizé não é lugar para essas tolices. É na pirâmide de Miquerinos. Oh.
as riquezas dos antigos. Me perdoe, grande Amun, mas preciso disso. Bem, você sabe bater muito bem. São quantos de vocês, afinal? Só eu, meu irmão e minha irmã. Não machuca eles. Eu é que sou a responsável. Eu quero o livro que roubaram daquele geógrafo grego que você derrubou. E devolva o meu dinheiro. Entregamos tudo para os bandidos das colinas, a oeste das tumbas de Remiuno. Eles pegaram Antar e temos que roubar para eles para conseguir ela de volta. Quem é Antar? É a nossa protetora. A gente estava indo para Mênfis quando pegaram ela. Se a gente não obedecer, vão matar ela. Bandidos lucrando com crianças? Neketiadets. Fique escondido com os seus irmãos. Eu prometo a vocês que vou resgatar Antar. Cuidado! Aqueles bandidos são muito maus! Inscrições antigas do velho reino.
Uou! É aqui que estão prendendo a Antar. As crianças entregaram tudo aos bandidos. Vou prestar bem atenção. Nenhum sinal dela ou do livro. Devem estar mais pra dentro do esconderijo. Você não se esconderá para sempre. Eu estarei esperando. O que está acontecendo? Maldição. Vou achar quem fez isso. Ei! Eu vou te matar! Idiota sempre tem uma causa. Bom, contanto que morram felizes. Já. Droga! Temos que acompanhar! Devagar, entra você!
Vou arrancar suas tripas! Anta? Anta? Mas é claro. Você é Anta, protetora deles. Thank you.
deve compensar o que os bandidos tiraram de mim. Inscrições antigas do Velho Reino. O livro de Corteseus não está aqui. Você sabe como voltar. Vamos, garota. Então você é uma protetora também, hein? Que animação, hein? Você já vai ver eles de novo. Estou atrás de você, Antar. Eu disse para ficarem escondidos. Eu sei, mas isso foi culpa nossa. E achamos que ia precisar de ajuda. O cavaleiro é muito, muito maior do que você. Cavaleiro? Não viu ele? De todos os bandidos, é o que mais dá medo. É grande e forte. Foi ele que levou Antar. Ele pode estar com o livro do Corteseus. Provavelmente para procurar tesouros. Vi ele nas ruínas, perto da pirâmide de Khufu. Vou dar um jeito nesse cavaleiro. Vocês deviam ir. Agora! Melhor procurar perto das pirâmides. Finalmente vou achar esse livro. Será que espero o cavaleiro voltar para sua caverna à noite? Ou vou em sua busca enquanto ele aterroriza Gisé? Não precisa mesmo de ajuda contra o cavaleiro? Temos que proteger a Antad. Ela é uma deusa. O latido dela é mais forte que palavras. Se a gente não fizer nada, ele vai aparecer e pegar a Antad de novo. Uou.
Vou. As anotações do Cortezeus, ele vai ficar feliz. Ei! Tenho boas novas. Minhas anotações! Zeus, não acredito! Eu devo minha vida a você. Acabou? Os bandidos foram embora? Eles não vão mais incomodar. Agora podem parar de bater na cabeça dos outros. Eles que são os ladrões? Oh, calma, meu. Teve um mal entendido. Eles foram obrigados. As crianças precisam de uma viagem segura até Mênfis, certo? Sim, pra casa do Nefe. Onde estão as outras crianças? Eu ainda não mapeei Mênfis. Ela era pra ser minha próxima parada. Sabe como chegar lá? Eu? Não, mas eles conhecem o caminho. Que sorte! Então vamos indo. Indo pra Mênfis? Ora, é. É claro. Obrigado. Venha nos visitar.